Pessoal, todo mundo bem? Conferiu o último vídeo do canal que eu mostro como trocar o cartucho de Ribbon da P120i? Ó, ele deve estar aparecendo em algum lugar em cima aqui, não lembro o lado. Nesse vídeo de hoje, de novo um react de um vídeo oficial do fabricante, um vídeo da Zebra Technologies. Vamos mostrar como trocar, ou vamos comentar como trocar ou como colocar cartões de PVC na tua P120i, a tua impressora de cartões da Zebra. Beleza? Depois da vinheta. Vamos conferir nesse como colocar o teu cartão de PVC, o teu, né, bloquinho, conjunto de cartões de PVC. Acompanha comigo aqui. Carregamento de cartões, um vídeo oficial da Zebra Technologies, ó. Abre a tampa da impressora. Legal. Ó, lá atrás o compartimento de cartões, ó, você ajusta a espessura do cartão que você vai colocar nela. Ela tem a, né, aí a especificação dela, tá? Ajusta. Depois, belezinha, fecha a tampa. Ué, cadê os cartões? Abre a tampa do alimentador de cartões ali, ó. Abriu a tampa, ele vai ter uma trava que vai empurrando os cartões para que eles, né, entrem no mecanismo de impressão. Feito isso, pega o teu cartão de PVC devidamente limpinho, de acordo com as especificações da impressora, coloca na impressora. Olá, cartões com tarja magnética, alguns modelos da Zebra gravam tarjas magnéticas. Colocou. Fecha a tampinha ali do alimentador de cartões. Fechou, aquela trava vai encostar nos cartões e tá colocado, né, os cartões aí na tua P120i. Se ela tiver com ribbon, ela tá prontinha para imprimir. Só sair imprimindo seus cartões aí, feliz da vida. Belezinha? Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Aproveita que você ainda tá aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu joinha. E até o próximo vídeo.